E aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo no nosso canal. Que camisa linda, hein? Do Allen Iverson. Hoje o vídeo é sobre ele, como vocês viram aí no título. Mas antes de mais nada, se inscreva no canal, ativa o sininho, curte aí, não custa nada. Curte aí e venha comigo pra gente falar sobre vários esportes, levar o máximo de esporte, o máximo de pessoas possível, beleza? Também fique ligado aí no comentário fixado da Varsity. Se você gosta de material esportivo, entra lá e você vai ter 10% de desconto com o cupom JULIANO10, beleza? Vamos que vamos. Galera, eu vou fazer hoje, estou fazendo um vídeo sobre o Allen Iverson, um dos maiores ídolos da história da NBA, um dos maiores armadores da história da NBA, um dos maiores caras da história da NBA. Tanto é que o apelido dele era A Resposta. Por quê? Porque o cara tinha muito recurso, ele tinha resposta para tudo. Depois da minha fala, vou deixar um vídeo com lances aí top dele. Inclusive, tirando o Jordan pra dançar, hein? Ah, essa é demais. Galera, o Allen Iverson, ele foi draftado em 1996, ele foi o primeiro do draft. O draft, inclusive, do Kobe Bryant. O Kobe Bryant é mais novo que ele. Era, né? É, saudoso e grande Kobe. Preciso fazer um vídeo sobre você aqui também, Kobe. O Iverson é de 7/6/1975, um ano aí mais velho que eu, um ano e um mês mais velho que eu. 1,83m, ou seja, um jogador baixo, extremamente rápido. Usou os números número 3 e número 1 na carreira e jogou nas seguintes equipes. Filadélfia, eu anotei aqui, eu vou ler, porque assim é melhor que eu posso esquecer. Denver, Filadélfia, foi draftado pela Filadélfia. Denver, Detroit, Memphis, voltou ao Fila e terminou a carreira no Besiktas. 11 vezes All-Star Game, 2 vezes MVP, 1 vez vice-campeão, perdeu para o Lakers em 2001, meu grande Lakers, Lakers de Shaq e Kobe. Foi Rookie of the Year, a revelação do ano no ano que foi draftado. 4 vezes cestinha na NBA e Hall da Fama em 2016. O Iverson, ele... A galera pegava muito no pé porque ele era um cara que fugia da mesmice, não só dentro de quadra, mas fora também. Falavam do cabelo dele, falavam das tatuagens dele, falavam da forma dele se vestir. A NBA tentou boicotá-lo e ele foi um dos caras que abriram as portas para muito que a gente vê hoje em dia aí, vários estilos de jogadores. Todos eles, ou praticamente todos, beberam na água do Allen Iverson. Uma fera, uma lenda, um craque. Tem um documentário dele na Netflix que é imperdível. Ali conta toda a vida dele. Como é que ele foi sacaneado, como ele foi perseguido, e como ele chegou na NBA, como ele foi perseguido na NBA, e como ele jogava. Jogava demais. Iverson, te amo. Você é fera. Galera, não se esqueça. Deixa o like, comentários e assiste o vídeo até o final. Amo vocês. Valeu. Boa.